Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo do canal Cadê Gameplay? Hoje eu venho trazer pra vocês a série desse jogo que se chama Metal Hellsinger, um FPS rítmico, isso mesmo que você ouviu. Esse game é praticamente uma mistura de Guitar Hero com Doom, imagina só. Chega até a ser muito difícil jogar no ritmo, narrar e prestar atenção nos inimigos, por isso eu vou até falar pouco durante essa gameplay aqui. Pra quem tiver interessado nesse game, aproveitem, pois está disponível no Game Pass. Está sendo muito divertido, se você curte um rock ou metal e gosta de jogo de tiro como eu, você é literalmente o público-alvo desse jogo. Vou deixar vocês agora curtindo a gameplay e se gostar do vídeo, por favor, dê o seu like. Se não gostar, seu dislike. E se inscreva no canal para receber os outros vídeos dessa série e muito mais. Coloque seu fone, curta a gameplay e até a próxima. Enigmata. But hell is hell. Down there, they take away what you love most. Took her voice. Now, what you need to know is she won't get back. Ah, eu não tenho voz, entendi. And this here's the red judge. Caralho, agora. The devil with a capital D. The judge personally saw to the unknown. And just to make sure the unknown didn't cause any more ruckus, the judge locked her up tight with unbreakable magics. No way out. She was trapped. And she was down there a long, long time, just getting madder. Would have stayed there forever if I hadn't called. You see, the thing is, just because the unknown couldn't break those magic gates herself don't mean they can't be broken. And just because Judge stole her voice don't mean she'd never sing again. Don't know why. Through you, o nome da música tá tocando. You're coming to get me and all, but I am. Ah, eu acho que isso aqui eu joguei. Foi a parte da... Acho que era demo aqui. Storm coming from far, far away. And I felt it in the air. Já é bravo. O Eli anda todo pá, né? Ele não, ela. Sei lá, parece mulher. Guess it sounds like love at first sight, don't it? You see, the whole universe has a rhythm. Well, it's kind of my pulse. And when I'm with her, we sort of become one. Her music is my music. And my voice is her voice. Bora, achei aqui um bichão. Mas também pode ser utilizada para manter a fúria da Enigmata elevada. Mesmo que não haja demônios por perto. Descobriu o Paz. Paz, acho que é essa caveirinha aqui, né? Ah, não é possível que eu tô errando, mano. Ele ficou bravo. O multiplicador de fúria está no topo da tela. Ok. Sua fúria aumenta ao executar ações de acordo com a batida. Ações perfeitas geram o máximo de fúria possível. É, então. Perfeito. Doideira, doideira.
Impulso de Fúria. Você pegou Impulsionamento de Fúria. Sua fúria aumentou em 16 vezes os vocais de traduzição, ó. Entrou gutural. Foda. Para voltar a usar sua espada, aperte para cima. Ah, tá, entendi. Eu prefiro a cabecinha. É que eu pego. Aqui. Mano, tem que entrar no flow, velho. Presta atenção mais na setinha do que no game, tá ligado? Quando entra no flow, vai. Da hora. Bacana, bacana. Para desbloquear o portal da angústia, derrote os inimigos restantes. Ok. Ok. É bem, quando você entra, enfim, você só vai. Você pode encontrar toda a informação no tutorial. Tá. Ah, isso foi tutorial só, nossa. Até a esquiva tem que ser sincronizada. Destiny for you. Can't unlock an anguish gate without breaking a few monsters. Nossa, até pra carregar tem que entrar no inferno, é isso? First hell was Volk, full of cold and ice. Volk. Então vai ter os 7 círculos do inferno, né? Acho que é 7. Círculo, ciclo, não sei. Mas de gelo não era o último? Não lembro mais. Cada ataque bem sucedido carregará o ultimato da arma, tá? Dispara o ultimato com LT quando a barra de ultimato amarela ficar. Barra ali embaixo, entendi. Ah, porra, doideira. Ah, entendi. Cristal verdinho enche a vida. Boa, boa, boa. Cambion starts the murder parade. Beleza, não foi perfeito, mas tá quase. A sequência de acertos sobe quando você acerta os inimigos de acordo com a batida. Certo. Que é isso aqui? Here's Persephone. We'll see lots more of her. Parece um Doom, hein?
porra. Fica até mais fácil. Se a gente mudar 12. E a música então? Jogar, falar aí no ritmo. Começou a cantar. Ele é bonito, né? Bem, tem cara do tirano. Librei a ult, né? Vou testar. Chaos Crystal nearby somewhere. Isso aqui. Caralho. Nossa. Pô, Doom puro, velho. Muito bom. Errando tudo. Cheio de vida. Ainda bem, tá indo pro saco, hein? Tá vendo? Eu comecei a errar, ó. Era pra não te cantar. É muito difícil, velho. Mano, vocês não estão ligados. Quanto é difícil jogar no ritmo, tentar falar e concentrar na gameplay. Porra! Durante o carregamento, execute uma recarga rápida. Sim, sim, tô ligado. Lau. Pô, mas quando pega também é muito gostoso, mano. Behemoth. Caralho. Porra, quase me levou a exclusão. Obrigado, Behemoth.
Sega também aqui, a finalização é top. Foda pra caralho, velho. Ih, animal. Ih, voltou o bichão. Eu tinha que... Tem vida ali. Vou morrer. Nossa, quase foi pro saco, hein? Cochran Bo gave me knowledge of myself. My ultimate, I guess you could say.